uma história aqui do município de Santo Antônio. A praia tem uma curiosidade que na época da conquista aqui do oeste do Brasil, ocorreu com as munições de São Paulo, que vinham em direção a Cuiabá, passava aqui pelo rio Cuiabá. Uma dessas munições aconteceu de que elas ficaram encalhadas. O pessoal que fazia parte das munições começaram a retirar as coisas dentro das embarcações com intenção de desencalhar a embarcação. Quando eles tiraram a imagem de Santo Antônio, a embarcação saiu. Então eles começaram a colocar todas as coisas de volta para a embarcação. Quando eles colocaram a imagem de Santo Antônio novamente na embarcação, a embarcação encalhou. Então eles criaram esse culto de que a imagem queria permanecer nessa região. Então eles pegaram e construíram uma capela com a imagem de Santo Antônio. Aí muitas outras nações vinham e faziam missas e orações pedindo proteção para que a sua viagem seja bem sucedida. Foi nesse período que surgiu o município de Santo Antônio da Vergueira. Como vocês podem observar, aqui ocorreram muitas mudanças e transformações. Infelizmente, os políticos e as autoridades competentes não tiveram suas responsabilidades para mantê-la de forma natural que ocorria. Apesar de que agora nós estamos no período da cheia, não pode se observar direito aonde se encontra a praia. Mas aqui, no período da década de 90, era uma grande quantidade de pessoas que vinham para cá desfrutar da praia de Santo Antônio. Só por motivos de dragas, de ocupação desorganizada, projetos mal planejados, a gente pode constatar que a praia apresenta esse tipo de características: matos na beira da estrada, uma distribuição e controle da região. Então, a praia de Santo Antônio apresenta um valor cultural para o estado de Mato Grosso, mediante essas circunstâncias, e contribuiu muito para o desenvolvimento da cidade. Agora nós estamos aqui em frente à cadeia pública municipal, que foi fundada em 1925, onde eles mantinham os presos. Só que hoje ela atua como um centro cultural do município, onde tem a história, as pessoas importantes, os ícones importantes do município se mantém dentro da cadeia. Por hoje não estar aberto, a gente não pode estar mostrando o interior dela, porque lá teria a maior riqueza de dados para ser gravado. Aqui vocês podem observar aqui ao redor, que aqui era um ginásio esportivo, um campo de futebol, uma piscina e um novo campo society que está sendo feito. Só que a gente observa que a má administração e o desvio de verbas é bem visível aqui nas construções, o que demonstra a incapacidade de ser feito uma coisa decente para a população, o que pode estar demonstrando o estado municipal que se encontra. É bem isso aqui que a gente observa as construções. Que era para estar sendo desenvolvido ações de esportivas, de recreação para a própria população. Não está sendo feito. Infelizmente não está sendo feito, né? Então a gente demonstra aqui o estado histórico, atual do município. Obrigado. Aqui é o principal local onde se realiza o Carnaval de Santo Antônio da Vergueira, onde que por um todo pode se atingir até 80 mil pessoas que vêm aqui no Carnaval de Santo Antônio nos 5 dias de Carnaval. Aqui é onde que realiza o bloco Pelo Meu Saco, onde que tem grande atrativo na região aqui. Pode observar, nós estamos aqui no topo do morro. E agora eu vou contar para vocês mais ou menos assim, o histórico que acontece no município. Então, diz a história assim que no tempo da Guerra do Paraguai, o morro de Santo Antônio aqui teve um papel importante,
Então os militares construíram aqui uma enorme fogueira, que quando eles avistassem as tropas paraguaias passando pelo rio, aqui seria um ponto de observação, que eles iam observar. Então, aqui podia se observar as tropas paraguaias invadindo o território. Então, desse ponto, era um ponto de observação. Quando eles vissem a tropa paraguaia, eles acenderiam uma fogueira que serviria de alerta para Cuiabá. Então, aqui teve um papel estratégico na Guerra do Paraguai. Apesar de que nunca foi visto as tropas paraguaias, porque era um período de seca, então eles não conseguiram subir o rio. Então, aqui ficou mais ou menos um marco na história. Outra especulação que existe no município é que aqui dentro do morro aqui existe uma grande concentração de ouro. Só que especula-se muito se isso é verdade, se é mentira. Não existe estudos que comprovam esse tipo de situação. Então é mais ou menos isso assim. Vocês podem perceber que aqui já está ocorrendo alguns processos de intemperismo, onde que o morro já está descendo para aquela região alta baixa. Apesar de toda a preservação que existe aqui no morro, e você pode observar que existe muitas fazendas, chácaras, que estão tentando invadir já esse espaço natural, onde que a SEMA e os órgãos ambientais estão tentando controlar esse tipo de invasão. A gente aconselha não estar subindo o morro sem ter uma pessoa que conhece a região, porque é um percurso muito íngreme, escorregadio, onde já ocorreu vários acidentes aqui no morro. Então não é aconselhável aos aventureiros quererem subir sem nenhum acompanhante, sem uma pessoa experiente da região. Com isso aqui, você pode perceber que são vegetações de cerrado.